Setembro passou com outubro e novembro, já estamos em dezembro, meu Deus, que é de nós. Meu Deus, assim fala o pobre do seco Nordeste, com medo da peste, da fome feroz. A 13 do mês ele fez experiência, perdeu sua crença nas pedras de sal, mas noutra esperança com gosto se agarra, pensando na barra do alegre Natal. Rompeu-se o Natal